Olá, pessoal, sejam bem-vindos ao nosso vídeo do TCC. Hoje iremos falar sobre a confecção da placa oclusal em método de perda de cera, para tratamento do bruxismo do sono causado pela disfunção temporomandibular. Uma das causas da disfunção temporomandibular é acometida pelo bruxismo, quando forças são exercidas contra os dentes, quando a mandíbula se movimenta de um lado para o outro. Esse movimento produz forças horizontais que não são bem aceitas, elevando a probabilidade de danos aos dentes ou às estruturas de suporte, provocando um reflexo nociceptivo para os músculos que agem na articulação, os músculos temporal e masseter. Mas afinal, o que é o bruxismo? O bruxismo é a atividade parafuncional que é provocado ao ranger ou apertar dos dentes. Essa atividade é influenciada na qualidade de vida das pessoas, trazendo problemas futuros, podendo colocar a saúde em risco. Geralmente causa fadiga ou dor na musculatura mastigatória, desgaste dentário afetado de forma grave em algumas áreas da cavidade bucal. Afeta a fala, a mastigação e a deglutição. Os fatores mais relatados dentre os pacientes são o tabagismo, o excesso na ingestão de álcool e cafeína e o uso abusivo de medicamentos ou drogas ilícitas, além dos fatores psicossociais, sendo eles o estresse e a ansiedade, distúrbios do sono e desordens como a apneia do sono e refluxo gastroesofágico. O bruxismo não possui uma cura, mas é importante que o paciente, ao identificar o problema, vá ao especialista para que ele possa ajudar a orientá-lo a amenizar o problema. Entretanto, a conduta deve ser realizada por uma equipe multidisciplinar, com participação da odontologia, psicologia, fisioterapia e fonoaudiologia, incluindo aspectos dentários, médicos e psicológicos do paciente. O tratamento pode ser realizado de distúrbios temporomandibulares e no desgaste dos dentes causados pelo bruxismo. O mecanismo das placas oclusais se baseia no reflexo neuromuscular e diminuição da pressão interarticular na TM. Por se tratar de uma terapia não invasiva de baixo custo e reversível, apresenta uma excelente adesão ao tratamento por parte dos pacientes. A técnica convencional é manual e por isso está sujeita a diversas variáveis e fatores externos para exibir uma boa performance. Isso influencia diretamente na adaptação e ajuste da placa em boca, podendo a habilidade do técnico em prótese dentária na confecção dessas placas resultar em um tempo de instalação mais curto ou mais longo.
cera. Em seguida, com a espátula 31, iremos alisar toda a superfície em cera, de modo que todos os dentes inferiores a toquem. Resina exatamente no lugar onde estava a cera, e encaixaremos a outra parte da mufla sobre, começando assim. É isso, muito obrigado por assistir. Tchau!